Fala galera, bom demais? Aqui, tô com umas vendas aí agora aí, ó, Dia das Crianças tá chegando. Você que tem cachorro em casa, eu tô vendendo roupinha pra cachorro. Vou mostrar uma roupinha que eu fiz aqui do cachorrinho, olha que bonitinho. E Dadoc! Olha que bonitinho, ó. Tem chapeuzinho, tem roupinha pro corpo. E como é que ele tá feliz, tá bonito. Aí eu tô vendendo, vou deixar meu telefone aí. Quem não entende de roupa de cachorro, vou pedir pra não dar palpite, beleza?